Universidade Estadual Vale do Acaraú. As perguntas das pessoas que estão assistindo vão poder ser enviadas pelo Twitter @cislgovbr, CISLGOVBR, ou pelo e-mail cisle@serpro.gov.br. Vou passar agora a palavra aqui ao Romão. Pessoal, bom dia a todos. É um prazer estar aqui e principalmente falando sobre uma ferramenta muito interessante que é o Task Dealer. Estou aqui me ambientando aqui. Um momento. Como não tem... Bom, então vamos começar. Vitor, essa minha tela já está lá. Jovens, então, inicialmente, nós vamos colocar aqui a palestra Task Dealer, uma alternativa ao MS Project. Como o Vitor já falou, meu nome é Ramon, eu entrei em 2005 aqui como analista, estou na SupGS, Gestão de Serviços, certo? Desde 2005, aqui em Fortaleza. E alguns poucos projetos que nós esteve sob nossa responsabilidade, sempre foi um problema qual a ferramenta utilizar. Então, em 2005 até 2006, eu andei pesquisando e optei pelo Task Dealer. O que é que nós vamos ver hoje? Nós teremos aqui os conceitos de gerenciamento e de gestão de projeto, qual a diferença, qual a melhor ferramenta para gerenciamento de projeto. Provavelmente muita gente deve estar aí se contorcendo, porque esta é uma pergunta recorrente que, para quem trabalha na área, que de vez em quando alguém emite essa pergunta. O que é Task Dealer? Instalação e características, integração com outras ferramentas, parcerias desejáveis com ferramentas. Vamos dar uma geral de como seria meu primeiro projeto. Vamos definir recursos, definir contas, definir tarefas. Calendário, como é que é o processo de calendário no Task Dealer. E como é que se dá o agendamento das tarefas no Task Dealer. Macros, né, é uma coisa estranha, porque geralmente na ferramenta de gerenciamento de projetos, o conceito de macros não é comum. E Task Dealer utiliza macro. Mas veremos como incluir arquivos, como criar templates. E um dos fortes da ferramenta, na minha opinião, é a geração de relatórios. Como os relatórios são gerados. E as características de geração desses relatórios. Task Dealer EAP, documentando o projeto, acompanhando o projeto, múltiplos cenários, né? Como é que a ferramenta lida com cenários. Vitor, você está acompanhando aí as perguntas, que por acaso alguém chegue aí, beleza. Pode intervir na hora, certo? Quando aparecer, pode falar que eu... Então, vamos começar. Eu também estou querendo crer que todo mundo esteja recebendo áudio em boa qualidade. Às vezes não tem um feedback e a gente fica um pouco perdido. Caso alguém esteja achando baixo, alguma coisa assim, por favor, avise. E nós damos aqui início, né, ao nosso primeiro tópico, que é justamente a questão de gerenciamento e gestão. A maioria das pessoas, na minha opinião, compreende gerenciamento e gestão como a mesma coisa, certo? E eu acredito que existe uma diferença razoável, né? Gestão é algo maior do que gerenciamento. Gestão tem a ver com a filosofia do projeto, de como o projeto foi elaborado, a que se propõe o projeto como um todo. E isso é gestão. O gerenciamento, ele
está mais focado no dia a dia. Ele está mais focado em você acompanhar as equipes relatarem o sucesso ou os problemas e tal. Então, assim, o gerenciamento é mais operacional. A gestão é maior, mais abrangente. A gestão também abraça o gerenciamento, também incorpora o gerenciamento, mas a gestão é maior. Então, muitas vezes a gente se pergunta se existe uma ferramenta para gestão e uma ferramenta para gerenciamento. E esse é o ponto inicial dessa palestra. O Task Juggler é uma ferramenta de gestão de projetos. Uma ferramenta para gerenciamento de projetos pode ser o Dot Project ou o Redmine, né? Ótimas alternativas de gerenciamento. E claro que o Dot Project também tem algo de gestão, assim como o Task Juggler tem algo de gerenciamento. Mas o forte do Task Juggler é gestão. O forte do Redmine, o forte do Dot Project é gerenciamento. Então, esta é uma pergunta que as pessoas que trabalham com gerenciamento de projetos adoram quando alguém chega para eles e diz assim: olha, qual é a melhor ferramenta para gerenciamento de projeto? E a maioria das pessoas diz: assim, depende, o que é que você vai fazer, qual é o alcance? Então, a pergunta é: qual a melhor ferramenta para o gerenciamento de projeto? Inclusive, em 2005, quando eu cheguei aqui, que eu entrei no CERN, aí a pergunta era clássica: qual é a ferramenta que eu vou utilizar aqui dentro do CERN? Quando se está fora do CERN, os problemas têm uma dimensão. Quando você entra no CERN, as dimensões são completamente diferentes. Então, eu compreendo que a resposta a essa pergunta é importante. E eu respondo essa pergunta colocando três aspectos. É necessário ter uma ferramenta para informar a alta liderança, que hoje ela é feita, ela é cumprida pelo ECA. É necessário ter uma ferramenta de gerenciamento, onde você lida com as equipes, né? Esta ferramenta pode ser o Dot Project, pode ser o Redmine, né? E tem uma ferramenta de gestão. Eu acredito que o papel hoje de ferramenta de gestão está sendo cumprido pelo MS Project, atualmente. Na minha avaliação, não sou muito da área de gerenciamento de projeto, sou da área de GS, mas eu acredito que o MS Project é a ferramenta atualmente a mais usada para gestão de projeto. E eu venho apresentar o Task Juggler. Tá? Por que software livre? Né? As vantagens do software livre são imensamente maiores. Integração, né? Integração com outras ferramentas é bem mais plausível, mais fácil, mais aceitável, mais implementável integrar com ferramentas livres do que integrar com ferramentas proprietárias, né? Você integrar com ferramentas proprietárias é um negócio assim, é caro, né? E vai depender da política da empresa, né? Da outra empresa. É a clareza, né? A questão de ser claro. Olha, com ferramentas livres você tem um controle maior, você sabe o que está acontecendo. Adaptabilidade, né? É bem mais adaptável. O conhecimento sobre a ferramenta é mais apreensível. O conhecimento, você se dedica, você tem um suporte maior nesses aspectos. E a questão da evolução, certo? Você mantém a ferramenta, a evolução é bem mais tranquila. O que é o Task Juggler? O projeto foi fundado em 2001 por uma equipe de desenvolvedores que trabalhavam na SUSE, né, na época. O projeto é open source, com colaboradores internos e externos. Tem um website. É a maior fonte de informação do Task Juggler.
site www.taskjuggler.org. Até final de 2004, era apenas uma ferramenta de linha de comando. Né? A partir de 2005, começa a implementação. E quando eu entrei no CEP, foi 2005, eu venho acompanhando quando ela, digamos assim, nasceu na parte gráfica, na interface gráfica. Foi liberada em março de 2005. Ela tem uma comunidade ativa de usuários, principalmente na academia, né? E também na indústria, mas principalmente na academia. Fóruns de discussão no próprio site, né, que é o mais ativo. Né? Task Juggler não é um editor gráfico de Gantt. Né? Ele é uma ferramenta de gestão. É uma ferramenta de planejamento e controle. A instalação do Task Juggler é bastante simples, certo? Ela deve-se utilizar o Synaptic ou a ferramenta de update, de instalação aí do Linux que você usa. Geralmente está lá nos repositórios, tranquilo. Então, assim, no Ubuntu, que é a distribuição que eu uso, que eu testei, é super tranquilo. Está lá, chama o Synaptic, pede para pesquisar, como vocês estão vendo aqui, né? Eu estou imaginando que todos já tenham um certo domínio do Linux, né? De qualquer maneira, para quem não conhece, o Synaptic é uma ferramenta fantástica de instalação, que é super fácil. Chamou o Synaptic, ele pede lá a senha de root, você coloca, você clica nesse botãozinho aqui de procurar, ele vai abrir uma janelinha, você coloca Task Juggler ou qualquer outro software que você queira instalar, clica no OK e ele vai listar para você. Aí você somente marca essa caixinha, que nesse caso aqui ela já está marcada com verdinho, mas ela vem em branco. Clicou, marcou e aperta nesse botãozinho que está bem aqui, aplicar. Pronto. Ele sozinho vai baixar da internet o software. Se ele tiver dependência, ele baixa as dependências também, instala as dependências, tranquilo. Então você já tem disponível o software para utilizar. Estou me estendendo um pouquinho por imaginar que outras pessoas que não usam Linux possam estar nos escutando. Então a instalação é super tranquila. Task Juggler funciona no Linux, certo? Ele foi feito para o Linux. Existem notícias de que Task Juggler estaria disponível no Windows. Eu fiz alguns testes, não consegui instalar. E caso se tenha sucesso, teria que instalar emuladores de sistema operacional. Então, ele é para o Linux. E um outro detalhe dessa ferramenta, ele é desktop. Ele não é uma ferramenta web, é uma ferramenta desktop. Como eu havia falado no começo, respondendo a pergunta, qual a melhor ferramenta para o gerenciamento de projeto, eu tinha dado que a melhor ferramenta são de três tipos. Uma inicial para informar a autogerência, que no SERP é o EK. Uma segunda ferramenta para você gerenciar a equipe de desenvolvedores, que pode ser o Dot Project, pode ser o Redmine, né? Uma característica para informar a autoliderança, é desejável que ela seja web. Para você gerenciar a equipe, também é muito desejável que ela seja web. A terceira ferramenta, que é a onde o líder de projeto se apropria dessa ferramenta e ele vai planejar o projeto, certo? Ele vai fazer a gestão do projeto, ele vai colocar cenários. Então é uma ferramenta que exige um poder de processamento maior. Seria muito interessante que ela seja web, mas as características chamam um pouco para que ela seja desktop, certo? Então é por isso que o Task Juggler é uma ferramenta para o líder de projeto, para aquela pessoa que vai pensar a ferramenta, que vai pensar o projeto, melhor dizendo, que vai se debruçar, criar cenários, elaborar qual o melhor caminho, elaborar. Então, isso aí exige um poder de processamento maior, uma flexibilidade maior,
que eu acredito que as ferramentas desktop cumpram com essa característica. Integração com outras ferramentas, né? Só voltando aqui um pouquinho, o Task Juggler é texto, certo? Ele você cria um texto e a partir desse arquivo texto, contendo as informações, é que você o projeto nasce, certo? Então, muitas pessoas... Mas fala aí qual é a desvantagem do Task Juggler. A desvantagem é que ele é arquivo texto. Então, algumas pessoas têm uma resistência a isso. Ramon, e qual é a vantagem do Task Juggler? Olha, a vantagem do Task Juggler é que ele, o arquivo é texto, certo? Então, você tem uma flexibilidade muito maior e você tem uma capacidade de integração maior, certo? Então, você escolhe aí se é uma vantagem ou uma desvantagem. Recentemente, está com um ano talvez, surgiu uma versão do FreeMind, né? O FreeMind é um software de mapa mental, onde você coloca mapas mentais, né? Não tem muito o que falar, né? E o FreeMind, a partir do FreeMind você cria todas as tarefas e pode colocar as tarefas lá, elaborar essas tarefas de modo gráfico e depois exportar enquanto arquivo texto e aí ser importado no FreeMind. É uma maneira de você elaborar as tarefas todas, os recursos também, certo? Então ela tem uma ótima integração com o FreeMind. Há um ano atrás era uma versão do FreeMind que fazia isso. Atualmente o FreeMind já incorporou esses recursos, né? Vou rapidamente mostrar aqui o FreeMind, certo? Só um instante, por favor. Os arquivos do FreeMind são .mm, né? Bom, então nós temos aqui, primeiro eu vou fechar aqui tudo para o negócio ficar menorzinho e apreensível, né? Pronto. Então nós temos aqui o FreeMind, a partir de uma de um ponto central você vai distribuindo e criando o seu mapa mental. E aqui nós criamos tarefas, certo? Testes aqui, tarefas. E a partir disso, como vocês podem, acredito que vocês possam ver, não tem um pontinho aqui, é porque não tem nada a partir daqui, não tem nada escondido. Esse outro já tem um pontinho bem aqui, então ao clicarmos, vai liberar outras tarefas que tem aqui. Então você pode criar o seu mapa mental e o seu conjunto de tarefas, como também pode criar os seus recursos, né? Os recursos aqui estão disponíveis. Eu vou ver se eu fico mais devagar, que é para as pessoas perceberem, certo? Perfeitamente. Os recursos, então, podem ser elaborados aqui também e a partir daí ser exportados. Arquivo, exportar. Você pode, e as contas também, né? As tarefas, os recursos e as contas também podem estar aqui, ok? O seu mapa de contas. Bom, então voltemos aqui para a apresentação, onde eu coloquei que existe uma integração do Task Juggler, que no primeiro momento ele é um arquivo texto, você cria, você escreve no arquivo texto para que o projeto aconteça.
existem também parcerias desejáveis com outras ferramentas, né? Com o FreeMind não é desejável, já é real, né? Onde você consegue exportar as tarefas, os recursos e as contas. O Redmine, que é uma ferramenta de gerenciamento de projeto, onde você acompanha com as equipes, já existe um plugin para o Redmine, certo? Um plugin onde ele consegue importar, o Redmine consegue importar as tarefas do Task Juggler, certo? Este plugin, eu não coloquei aqui nessa apresentação o endereço onde você pode encontrar o plugin, mas, por favor, no final vai ter o meu e-mail, caso alguém tenha interesse. Eu, inclusive, na lista do Serpro, do software livre, recentemente eu coloquei. Foi antes de ontem ou foi ontem? Eu coloquei que existe o plugin, coloquei o endereço lá. Mas é fácil eu colocar novamente. E uma outra parceria desejável é com o Dot Project, que tem foco no gerenciamento, né? Eu desconheço qualquer integração atualmente entre o Dot Project e o Task Juggler, mas seria desejável, sim. Bom, como é que se cria então um projeto no Task Juggler? Né? Você vai lá, abre o Task Juggler. Vou fazer isso, certo? Acho que é bem mais interessante. Arquivo novo, certo? Eu salvo teste aqui, o velho teste. Eu salvo o nome do projeto. Ao salvar o nome do projeto, ele me abre uma janelinha de templates, né, onde é perfeitamente cabível e fácil criar templates, né? E eu vou criar aqui um template que é o projeto grande, né, que é o que eu mais gosto. Certo? Ao fazer isso, ele automaticamente cria para mim em um arquivo texto todo o projeto. Certo? Criou aqui o projeto para mim. Ele criou vários relatórios automaticamente. Certo? Não sei se está dando para ver aí. Então, a partir daqui, eu simplesmente vou personalizar o projeto. Certo? Eu posso simplesmente personalizar. Como também eu posso criar, que é a proposta de qualquer maneira, de se criar templates aqui no Serpro, para o Serpro, certo? E a partir daí ser utilizado e personalizado. De contas, né? Mapa de contas, de custos e pagamentos e etc. Calendários, né? Você cria um calendário onde as tarefas estarão elencadas nesse espaçozinho amarelo. Nesse caso aqui, como é um projeto padrão, não está cadastrado. Mas dia 7 vai ter lá, olha, integração com tal. Dia 10 vai ser teste de unidade, alguma coisa assim. Então vai ter lá um calendário e embaixo de cada dia vão estar descritas as tarefas que serão executadas. Nesse caso aqui, como vocês podem ver, ele é um relatório em formato HTML, né? Ele pode ser facilmente colocado lá dentro de uma Apache lá, de um servidor, e está disponível para outras pessoas, geralmente na intranet, né? Esta outra parte aqui são outros relatórios. Certo. Como vocês podem ver aqui, todos aqui são milestones. Todas as tarefas estão em formato de milestones. São milhas. Né? Pontos de checagem. Bom, voltemos à nossa apresentação. Posteriormente a gente volta aqui. Outro detalhe interessante do meu projeto é o seguinte. Esse arquivo texto eu posso dividi-lo em vários arquivos textos.
e depois integrá-los. E esta forma são os arquivos, os includes aqui, as inclusões, né, que se faz com relação a isso. Uma boa prática é todas as tarefas que são elaboradas lá no, podem ser elaboradas no FreeMind, exporta-se para um determinado arquivo e desse arquivo apenas há uma inclusão no projeto principal. Uma outra boa prática é os recursos serem colocados no FreeMind e depois serem incluídos no arquivo principal. E da mesma maneira as contas. Certo? E aqui no final desse slide você tem o formato de inclusão de cada arquivo. É um formato extremamente simples. Né? Meu primeiro projeto. Antes de nós entrarmos no primeiro projeto, vamos dar uma olhada de cima, né? O Task Jungle usa uma arquitetura top-bottom, né? De cima para baixo, né? Então você faz o cabeçalho do projeto, cria as macros caso você queira criar macros, define as flags. Flags são, né, marcas que eu posso associar a tarefas, né? Olha, determinada tarefa financeira, então eu posso associar uma flag financeira. Tarefas de desenvolvimento, eu posso marcar um conjunto de tarefas, ou um conjunto de recursos, ou um conjunto de contas, de tal maneira, e eu terei quantas flags eu queira, certo? Eu personalizo grupos de tarefas. As definições de calendário, eu defino o calendário, né? Olha, todo mundo trabalha de segunda a sexta, de 8 da manhã até as 12, e de 14 horas até as 18. É, ou eu posso criar quantos calendários eu queira. Eu posso personalizar para cada recurso, para cada trabalhador desse projeto, um calendário específico. Certo? Então eu defino os calendários. Eu defino as contas também. Defino os recursos. Defino as tarefas. E aí eu acompanho, né? Eu faço um booking e os relatórios, né? Eu acompanho o projeto. Como é que eu vou definir os recursos, né? Geralmente, né, eu pelo menos... Os recursos eu defini uma vez e pronto, eu estou reutilizando isso aí praticamente do mesmo jeito, de várias maneiras. Então eu tenho um trabalho, pode-se dizer assim, eu tive trabalho uma vez. Então eu defini os recursos, equipamentos, os atendentes, né? E aqui, como a gente pode ver, a eficiência dos equipamentos é 0.0, ou seja, eu pego esse recurso e coloco numa tarefa lá, eu posso colocar 20 vezes esse recurso lá. Então, esse recurso não produz trabalho. Ele não produz trabalho, né? Tanto faz eu colocar como não colocar, ele não vai atrasar nem adiantar o andar do projeto. Certo? Ele não tem eficiência, mas ele tem custo. Olha, então ele tem um custo associado. E é importante que a gente tenha recursos que não produzam trabalho, mas que tenha custo. Então, aqui estão os computadores. Eu posso associar um computador como 20 computadores. O importante são as pessoas que alteram aí que mexem no computador. Os atendentes. Certo? Os atendentes, naturalmente, a eficiência deles é acima de zero. Né? E geralmente um atendente ele tem uma eficiência de 1. Então ele trabalhando, ele produz, o projeto anda. Mas eu também posso colocar que esse atendente ele é um bolsista e ele não tem a mesma eficiência de um sênior, sei lá, um atendente. Então eu posso colocar 0.5. Então a eficiência desse bolsista, digamos assim, seria a metade de um trabalhador normal, né? E
dá uma flexibilidade, né? Eu posso colocar também que um conjunto, eu posso nomear um conjunto de um recurso e dentro dele ter os recursos, né? Aqui, atendentes, e dentro dele eu tenho vários atendentes. Atendente 1, atendente 2, atendente 3 e etc. Cada atendente eu posso associar um horário específico. Se ele trabalha meio de expediente, eu posso colocar. E posso colocar, inclusive, feriados para ele, né? Olha, ele vai estar de APPD dia tal. Aí eu coloco lá, pronto. Aí não consta no projeto. Ele vai estar de férias, então coloco. Eu também posso colocar determinados limites. É interessante isso aqui. Olha, ele trabalha diariamente 2 horas. Semanalmente ele tem que fazer pelo menos 6 horas. E mensalmente ele tem que trabalhar pelo menos 2 dias e meio. No ano ele trabalha 217 dias pelo menos. Né? Assim, e não necessariamente eu tenho que colocar tudo isso. Basta eu colocar só o primeiro. Ó, diariamente o máximo de horas que ele trabalha é 2 horas. Ok? Então, assim, existe uma flexibilidade de trabalhar com os recursos, né? Eu acredito que, no primeiro momento, dê um certo trabalho a gente mapear os recursos, né? Mas esse é um trabalho, não é da ferramenta, nem essa, nem de qualquer outra. É um trabalho que você tem que ter mesmo. Você tem que conhecer a sua equipe, avaliar a sua equipe e mapear. De acordo com as possibilidades que a ferramenta lhe permite. Mas feito isso, para todos os outros projetos é basicamente a mesma coisa. Definindo contas, né? Olha, contas é um problema, pelo menos para mim é um problema. Acompanhar o valor da hora homem e tal, se você tem o valor da hora homem, beleza, mas quando você não tem, para você elaborar isso aí, para você chegar a esse valor, eu tentei e não consegui, né? Então, assim, geralmente os projetos, eu não sei se tem lá o controle dos custos, né? Mas basicamente a ferramenta lhe permite você acompanhar esses custos, e basicamente tem 2 contas. Ou a conta é de custo ou a conta é de receita. Pronto. Não tem outra. Certo? E aí você tem que fazer o mapa das contas, né? O plano de contas. Né? Não sei se isso é uma prática comum. Mas eu, pelo menos, tive dificuldade de fazer esse plano de contas. Não uso muito. Mas ele funciona. E vou mostrar aqui também. As tarefas, né? Então, você pode e deve, né? O mais indicado é você usar o FreeMind. Elaborar toda a... Eu diria o seguinte, elaborar EAP a partir do FreeMind. Então, a dificuldade que você vai ter é o seguinte, que EAP, ela é de cima para baixo, que nem um organograma. E aqui o FreeMind não permite você fazer isso. Vai permitir somente de lado. E eu escolhi aqui da esquerda para a direita. Certo? Fora esse aspecto, ele funciona igualzinho. Ao fazer isso, né, vamos nos deter aqui em uma das tarefas. Certo? Em uma das tarefas aqui, vou ampliar aqui. E aqui está o seguinte, uma dessas tarefas eu coloquei basicamente todas as características principais, as principais características que cada tarefa deve ter, e basicamente desabilitei todas elas. Esse que tem aqui o sinal de jogo da velha, estão todas desabilitadas, certo? Então, nesse caso aqui é uma milestone, como dá para ser visto aqui, e tem o nome da tarefa e tem a data. Pronto. Mas outras teriam outras características que teriam que ser habilitadas. Então, ao definir tarefas, eu chego, posso, devo, inclusive, né, usar o FreeMind, mapeio todas as tarefas, certo? E exporto. Depois, no TaskJuggler, eu importo o arquivo.
resultado está feito. Certo? E aqui eu estou fazendo uma definição manual de uma determinada tarefa. Uma determinada tarefa chamada implementação. O FreeMind, enquanto nome da tarefa, o nome que ele utiliza internamente, ele não aceita acentos. E ele usa uma outra definição que sairá nos relatórios. Então, essa definição já é a que sai nos relatórios, aceita acento, acentuação e espaços e etc. Então, a tarefa se chama implementação. Ela é custo, ela tem um determinado calendário chamado horário. Eu aloquei somente uma pessoa, o atendente 1. Essa tarefa teve início dia 1º do 4. Né? O formato de datas que está aqui é um. Né? Esse formato ele não é personalizável, mas o formato de datas que sai nos relatórios, ele é personalizável. E lá vai ter aquele formato que nós conhecemos, dia, mês e ano. Eu escolhi que o esforço dessa tarefa será 2 dias, e nesse caso são 2 dias úteis. Quando eu coloco nesta forma, são 2 dias úteis, certo? Do calendário oficial do atendente 1. Eu poderia também colocar que a duração são 2 dias, mas aí são 2 dias de calendário, certo? É uma duração de 2 dias. Se pegasse o sábado, ele iria computar o sábado também. Então, assim, existem determinadas maneiras que são flexíveis para você utilizar do jeito que quiser. Pois não, uma pergunta aqui. Bom dia. Todas as definições se faz, você falou que se faz uma única vez. Mas se faz manualmente a cada projeto, é isso? Uma única vez por projeto, é isso? Bom, se eu entendi a pergunta, eu vou dizer o seguinte. A nível de recursos, basicamente, quando você é um líder de uma equipe, os recursos são os mesmos. Aí você faz um projeto. Então, esses recursos, as definições desses recursos, eles são plenamente reaproveitáveis. Você vai fazer um segundo projeto, é a mesma equipe, as características de cada atendente, de cada membro da equipe são as mesmas, ele trabalha meio expediente ou expediente completo, né, e tal. Então, você aproveita aí tudo, né? As tarefas, né, assim, vai depender do projeto. Se for um projeto de desenvolvimento e, digamos assim, se noutras ferramentas permitir assim, copiar e colar, é o mesmo. Né? Eu não sei se eu me entendi dessa maneira. Essa mesmo. É isso mesmo, né? O colega aqui está colocando que a forma como é colocado isso aqui é quase programar. É o que ele tá, eu estou tentando reproduzir as palavras dele. E ele está colocando também que o líder de projeto não necessariamente tem que saber programação. Né? Bom, eu me posiciono da seguinte maneira. Aqui eu estou colocando basicamente a maioria das possibilidades. Esse momento aqui é um momento onde você necessita de uma ferramenta que lhe dê flexibilidade. Olha, eu quero que ela se comporte assim assado, certo? E eu tenho um controle sobre a ferramenta, né? Eu não sei se todo líder de projeto, ou existem líderes de projetos que não conheçam de programação. Para mim, é para ele conhecer. Não necessariamente, profundamente, mas nesse nível aí, eu acho que ele tem que conhecer, minha opinião, certo? Porque informações do tipo a conta, a data que inicia, o esforço, né?
E o líder de projeto, a meu ver também, ele vai ter que ter outros conhecimentos de gerenciamento de projeto também. Certo? E aí entra essas informações que estão aí. As dependências, olha, essa tarefa depende de outra, então tem que ter uma maneira. A grande questão é a seguinte, né, que eu pelo menos assim compreendo, que como é que você vai colocar essas informações dentro da ferramenta? O MS Project, por exemplo, você tem lá uma caixinha dizendo, olha, a dependência, e coloca lá o nome da dependência, ou clica em algum canto lá. Mas tem que ter essa informação. A data de início, olha, tem que ter, né? O colega aqui está retrucando, colocando, olha, isso aí é uma nova sintaxe. Ele agora vai ter que aprender uma nova sintaxe, né? E eu respondo dizendo, olha, não é um preço muito alto. Certo? Não, acho que tem. Tem mesmo um jeitão da ferramenta. Mas eu acredito o seguinte, que dificilmente você vai entrar numa ferramenta de gerenciamento de projetos sem um ônus. Você tem que estudar a ferramenta. Certo? O colega está colocando, é porque ele está sem microfone, estou tentando reproduzir o que ele fala. Aí ele está retrucando, dizendo, olha, a outra faz visualmente. Né? E essa aqui não faz visualmente, né? Faz a nível de texto. Eu respondo da seguinte maneira. De fato, a alternativa visual do TaskJungle é restrita. Você poderia vir aqui no FreeMind, né, desabilitar uma dessas características e habilitar outras. Eu diria o seguinte, é uma flexibilidade muito grande, é muito rápido você fazer isso. E é, a meu ver, certo? É instintivo. Opa, desculpa, peguei aqui no... Não é difícil você fazer isso. Eu não acho que o custo do aprendizado dessa nova sintaxe seja elevado. Agora, o custo de você aprender a lidar com gerenciamento de projeto, aí eu já acho mais... mas aí é inerente a qualquer ferramenta. Né? Aí não é uma questão do TaskJungle. Mas aí sim, eu acredito sim que exista um esforço maior. É porque a questão que eu compreendo é o seguinte. Não existe uma ferramenta única, né, que faça todo o gerenciamento de projeto em todas as etapas. Você vai lidar com um conjunto de ferramentas. Né? E eu acho perfeitamente aceitável, comparando, estando aqui o líder de projeto, comparar MS Project com TaskJungle. Eu acho perfeitamente aceitável. É, de fato, uma maneira diferente de encarar a coisa. Com certeza. Eu desconheço que o MS Project, por exemplo, faça macro. Que é um recurso extremamente ligado à programação. Né? Pô, uma macro. O que é que a macro faz? Olha, vamos ver. Você tem lá uma macro para calcular alguma coisa. E aqui você também tem isso. Você pode colocar determinados pedaços de relatório dentro de uma macro, ou determinados conjuntos, determinadas características de tarefas, você pode colocar dentro de uma macro também, e simplesmente chamar a macro. O que eu tenho para lhe dizer é o seguinte, sem dúvida, a curva de aprendizado, comparando o TaskJungle com o MS Project, no início, é diferente. A curva de aprendizado, o TaskJungle tem uma curva de aprendizado bastante íngreme no começo. Eu costumo dizer o seguinte, o primeiro projeto é difícil. Agora, o segundo projeto você chora, é pior ainda, certo? Quando você vai elaborar no TaskJungle. O terceiro projeto é facílimo, porque você já teve dois projetos. É facílimo, aí o resto é muito fácil. Agora, o primeiro e o segundo, meu amigo, você pena. E o segundo, geralmente, mais ainda. Né? Porque você, no segundo projeto, você já tem uma compreensão melhor dos recursos, você quer alcançar as nuvens, o céu, e aí o negócio fica ruim. Mas no terceiro projeto é fácil. Mas eu
digamos assim, concordo com você em que a curva de aprendizado inicial é bem mais alta no Task Jungle. A gente pode guardar para os próximos slides aí a continuação dessa dessas conversas. Nós temos aqui também a continuação de definição de tarefas, né? Nós temos uma tarefa 3, T3, chamada T3. E eu coloquei, foi colocado aqui, que essa tarefa tem a seguinte característica. Essa tarefa só pode iniciar depois que a T1 terminar. Ou seja, ela é dependente de T1. E ela tem uma outra característica também. Ela diz, ela tem um gap de 5 dias. Certo? Essa tarefa só vai iniciar depois que a T1 terminar e ainda tem que esperar 5 dias. Certo? Uma outra característica, ela tem um intervalo. Essa tarefa tem que ser concluída entre o dia 9 do 6 até o dia 11 do 6. Certo? E ela tem uma prioridade 1000. As prioridades no Task Jungle variam de 0 a 1000. Quanto mais alto, né, maior a prioridade. Então, essa é uma prioridade altíssima, né? Então assim, é uma maneira diferente de encarar uma tarefa. Você não simplesmente olha, começa o dia tal, tem 2 dias para fazer. Essa, a definição dessa tarefa é completamente diferente. Ela tem um inicial e o final, e você tem que fazer isso, tem uma dependência e tal. Uma outra característica que distingue Task Jungle do MS Project é o uso de funções e de herança. Você tem um... Vou mostrar aqui. Para ficar mais fácil, vou mostrar aqui no FreeMind. Desculpa, vou no FreeMind mesmo. No FreeMind. Vou diminuir aqui o tamanho só para a gente ter uma noção. Tá? Então, eu... dificilmente vocês vão estar vendo isso aí, mas acredite em mim, tenha fé, tá? Tem uma tarefa bem aqui que nem eu consigo ler o nome, e ela é pai ou é mãe de pelo menos 3, essas 3 que estão aqui. Eu posso fazer uma definição, por exemplo, aqui nessa pai, olha, eu vou definir que será executada pelo atendente 1. Se eu não colocar nenhuma atendente nessas 3 aqui, ela vai levar em consideração que o atendente 1 é que vai levar essas 3. Então ela herda isso aí. E eu posso naturalmente dizer, olha, esta aqui do meio não vai ser executada pelo atendente 1. Então eu tenho que explicitar nessa tarefa que ela será executada pelo atendente 2. Mas essas outras 2 que estão aqui, como não tem nada de quem executará, então ela será executada pelo atendente 1. Então, o conceito de herança funciona aqui. E, como o colega falou, esse conceito é extremamente ligado ao desenvolvimento, né? Desenvolvimento de software mesmo. E também usa o conceito de funções, né? Eu posso criar uma função e chamar essa função dentro dos recursos, dentro das tarefas, ou dentro das contas, ou também dentro dos relatórios, mas é mais restrito. Mas é principalmente dos recursos e das tarefas. Posso usar flag, como eu já falei, né, para marcar grupos de tarefas. Assim, determinados grupos de tarefas poderão ser, digamos assim, chamados, né? Eu posso fazer um relatório, por exemplo, só com aquelas tarefas, né? Elas serão divididas, subdivididas, digamos assim. E eu posso usar qualquer lógica que eu quiser usando flags. As prioridades variam de 0 a 1000. Naturalmente, 1000 é de alta prioridade. Então, como eu falei antes, mas aqui está mais claro, provavelmente,
esse aqui é uma tarefa, o nome da tarefa é pegar a assinatura do termo de aceite, né? E aqui, como vocês podem ver, o nome interno é aceite implantação. Ela é receita, ou seja, ela vai gerar receita, vamos receber dinheiro por causa dessa tarefa. Ela usa um calendário normal, ela inicia dia 10 do 4, é milestone, né? Um ponto de checagem lá. E eu vou receber por ela 1.500 unidades monetárias. Eu também posso colocar uma nota, um textozinho nessa tarefa. Olha, essa tarefa aqui. Não é o status da tarefa, é um textozinho. Eu terei um outro momento onde eu posso colocar o status da tarefa, certo? E também terei um outro momentozinho onde eu posso associar informações a essa tarefa, principalmente que venha da equipe de desenvolvimento. A equipe, relatório de desenvolvimento, ele pode preparar um relatório do tipo assim, olha, quando você encontrar a tarefa tal, associe que eu trabalhei 2 dias. Aí manda esse arquivo para lá. Então esses arquivos vão se acumulando e eu posso fazer um relatório de, olha, o que é que foi dessa tarefa, o que é que foi mencionado sobre essa tarefa. Aí então vai listar todas as pessoas, os membros da equipe, que de alguma maneira citaram essa tarefa e eu faço um relatório dessa tarefa. Olha, dia tal, fulano disse que associou 2 dias. Outro dia lá, fulano era para ter trabalhado, não trabalhou, e etc. Né? Então, eu tenho 3 informações sobre uma determinada tarefa. Eu tenho essa notinha, que é um arquivo texto qualquer. Eu tenho o status dessa tarefa, se está concluído, e esse status eu posso... Nós veremos mais adiante um pouco sobre isso. E também posso colocar informações avulsas, que eu vou simplesmente acrescentando, e no final eu tiro um relatório. Calendário. Então, o calendário, como vocês podem ver, ele pode... Alô? Ele pode parecer complexo, mas é extremamente simples. Ó, dia trabalhado com horas trabalhadas, aliás. Alô. Provavelmente era a bateria aqui do microfone que estava descarregando. Então eu tenho o dia da semana, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Eu tenho o horário. Olha, inicia tal hora, termina tal hora. E o segundo expediente, inicia tal hora, termina tal hora. Eu chamei esse calendário de horário semana. Cada calendário deve ter um horário, um nome diferente, naturalmente. Eu não vou poder colocar 2 calendários com o mesmo nome. Mas fora isso, é bastante fácil. E eu tenho também os feriados, né, como vocês podem ver nessas 2 últimas linhas abaixo. Aqui eu coloquei que do dia 1º ao dia 7 vai ter a Semana da Independência e não vai ter expediente, não vai ser computado expediente. Então, se tiver uma tarefa agendada, essa tarefa vai pular esses dias e vai computar os dias na frente. E ela vai dizer, olha, nós vamos terminar a data tal. E não computa esses dias, naturalmente. Direção do agendamento. Olha, pessoal, existem as tarefas no gerenciamento de projeto. Eu como sou iniciante em gerenciamento de projeto e eu iniciei com o Task Jungler, deve existir outras ferramentas, eu apenas não conheço. Você tem 2 tipos de agendamento de prazo em uma tarefa. Você tem o ASAP e o ALAP, né? Então, é basicamente o seguinte... Tarefa tal, eu quero que comece. Alô? Tarefa tal, eu quero que comece tal dia e se estenda por quantos dias for necessário. Olha, se for 2 dias a duração da tarefa, se comece dia 1º, se estenda por 2 dias. Então, você tem esse tipo aí, se não me engano, é o ASAP, né, que é o mais comum. Mas você pode ter outro tipo de agendamento que é, olha, até dia 1º, essa tarefa tem que ser concluída. Então,
o Task Jungle automaticamente calcula que se vai levar 2 dias, olha, dia 28 ou dia 29, certo? Esse negócio tem que estar começando para dia 1º terminar. Então você só marca o dia final e diz, olha, é a LAP, né? A data de encerramento é dia tal e a duração são 2 dias, certo? Naturalmente que tem uma observação: evite usar os dois métodos no mesmo projeto, certo? Mas eu usei, né, tudo tranquilo. Claro que a gente deve evitar para a coisa não ficar muito complexa. E naturalmente que ele tem que levar em consideração também as precedências e as dependências, né? Se uma determinada tarefa tem que terminar dia 1º e ela vai durar 2 dias, ele tem que começar dia 28, e você tem que ver também se as precedências dela estão prontas. Então é um processamento bastante sofisticado da ferramenta. É por esse motivo que, na minha opinião, existe uma certa dificuldade dessas ferramentas serem web, porque elas vão exigir um poder de processamento grande do servidor. E se a gente imaginar vários usuários usando esse tipo de recurso, compilando seus projetos, então o servidor realmente ele pesa. Essa, na minha opinião, é a explicação pela qual essas ferramentas de gestão que são utilizadas pelo líder de projeto para fazer a gestão, não é o gerenciamento, é a gestão, e também elaborar, ver qual é o melhor cenário, e se fulano trabalhasse nesse calendário, e se fosse nesse outro. Então, assim, quando tem mais de um cenário, o poder de processamento dessas ferramentas, que é exigido da máquina, que essa ferramenta exige da máquina, é grande. Ok? Macros. Inicialmente, né, o conceito de macro é igual o conceito de macro que tem no, que é utilizado pelos desenvolvedores. E nós temos macros pré-definidas e macros que você define. As macros pré-definidas, você tem aí 5 exemplos nessas 5 primeiras linhas, né? É o valor original da célula, é quando é dólar, dólar, né? Parênteses, zero, parênteses. Do jeito que está aí, né? Quando eu quero tirar a identificação da conta, então já tenho aí dólar, dólar, parênteses, account, account ID, fecha parênteses, né? A identificação do recurso, a identificação da tarefa. Se eu estiver numa macro e eu quiser retirar de lá o dia que essa macro, essa tarefa será executada, então, ou será startada, né? Aí eu tenho lá dólar, dólar day, né? O dia e etc, né? E eu tenho também as macros não pré-definidas, as macros que eu mesmo vou definir. E eu computei aqui, até esse igual maior que, né? Imagine aí, imagine somente até aqui. Então a macro vai até aqui. A macro chamada full, e dentro da macro tem este dólar tararão, esse argumento, texto. Aqui eu já estou chamando a macro, certo? Eu estou chamando a macro e dando como um argumento de entrada curto, e ele vai me responder no final da execução da macro este curto texto, né? Para quem é desenvolvedor, isso aí é tranquilérrimo. Para quem não é desenvolvedor, ele vai ler umas 2 vezes. Mas assim, alguém... É uma característica, né? Não vou entrar aqui no mérito, se é melhor, se é pior. É uma coisa que existe, tá? E também nós temos algumas macro pré-definidas, como o now, que é a data que é associada no cabeçalho. Você pode chegar para o projeto e colocar assim, olha, eu quero um relatório
como se eu estivesse no dia tal e no mês tal. Aí lá no cabeçalho do relator, do projeto, eu coloco só essa macro, now igual aí a data. Né? Então, todos os relatórios serão elaborados imaginando que o projeto estará naquele dia, naquele mês. E aí você tira como é que vai ser, digamos assim, como é que deverá ser. Essa penúltima macro é a data final do projeto. O projeto vai encerrar que dia? E a última, a data de início do projeto. Ó, o projeto iniciou tal data. Né? Isso aí é somente para mostrar que existe o recurso de datas, tá? De macros. Incluindo arquivos. Incluir o nome de um arquivo funcionará como se o conteúdo do arquivo estivesse escrito no documento principal. Realmente, quando eu incluo um arquivo, eu dou uma parada naquele momento, rasgo o arquivo, incluo esse outro e emendo o final, emendo a parte que eu tinha rasgado lá no final. Certo? Quando os arquivos incluídos contêm outros mais arquivos inclusos, né, eu posso ter uma verdadeira árvore. Incluir um arquivo, que esse arquivo tem mais dois arquivos incluídos e etc. Por que essa característica? Eu acho que é uma característica muito interessante. Porque eu estou imaginando o seguinte cenário. Você ter uma árvore de pastas e cada arquivo ele ser compartilhado com determinado líder de equipe. Os líderes de equipe trabalham em cima desse arquivo, editam esse arquivo assim, enquanto projetos, né, menores, subprojetos, digamos assim. E ao fazer isso, então, os líderes, várias pessoas vão trabalhando no mesmo arquivo. O TaskJungle, hoje, nativamente, não tem o recurso de, no mesmo arquivo, várias pessoas estarem trabalhando, assim... de estarem trabalhando. Ele tem uma filosofia desktop, certo? Então, esse artifício de incluir arquivos, ele quebra essa filosofia desktop e permite que vários outros, que um projeto grande seja subdividido em vários projetos e que outros líderes estejam responsáveis por cada um desses subprojetos e que a coisa ande, né? Como um todo, em conjunto. Então, para incluir arquivos, você usa a palavra include e o nome do arquivo. Certo? Um detalhe é que a extensão dos arquivos incluídos é TJI. E a extensão de um arquivo padrão é TJP, de projeto. Né? Okay. E eu posso incluir. Caso eu tenha essa última característica aqui acentuada, eu posso incluir um arquivo enquanto subtarefa de uma determinada tarefa. Eu posso dizer, olha, esse arquivo aqui ele será subtarefa, ele será de outras mais, de uma determinada tarefa. Então eu posso dizer explicitamente de quem ele será sub, será incluído. Criando templates, né? Então, templates é uma coisa que com certeza existe, né? Principalmente quando a filosofia da coisa é arquivo texto, né? Então, é tranquilo. Os templates devem ser armazenados em home, esse endereço que tem aqui, ou user share application TaskJungle template. Esse último aqui é usado pelo Ubuntu. Os templates geralmente fazem uso de funções, principalmente as pré-definidas, né? Você geralmente, ao criar um template, você chega e diz, olha, principalmente essa aqui, a data corrente, né? É um projeto de desenvolvimento. Aí quando você usa determinado template, ele já diz, olha, vai começar hoje e vai durar 180 dias. Então ele já prepara tudo. Eu não posso preparar um template com datas atrasadas, ó, porque com o passar do tempo ela ficaria atrasada. Então ela tem que ser uma data flexível.
uma referência de data. Então, as macros são bastante utilizadas nos templates, para que ele não tenha, seja bastante atual o template. Gerando relatórios. Então, assim, a característica que em 2005 me fez optar pelo Task Juggler foi justamente isso que nós estamos vendo agora. Relatórios. Os relatórios são flexíveis em quantidade razoável, que para mim atendia perfeitamente, com os formatos que eu queria, certo? Então, assim, e rápidos de serem feitos. Então, relatório é um negócio fantástico no Task Juggler. Eu crio relatórios facilmente. Eu copio, eu crio relatórios em outros projetos, basicamente olhando os projetos anteriores, copiando e colando. É arquivo texto, então é uma grande facilidade o copiar e colar. Os relatórios no Task Juggler são personalizáveis, flexíveis, de múltiplos formatos, PDF, HTML, CSV, XML, o próprio formato padrão do Task Juggler, e eu posso exportar também em imagens. Eles podem ser criados, eu não tenho um número X, olha, só tem esses relatórios, não, tem um 10, eu quero criar mais 5, crio. Né? Cada relatório tem esse extremo controle dos campos, né, de cada relatório. Então, realmente é fantástico. Eu crio o campo, coloco o campo. Ah, eu não gostei do nome que esse campo vai aparecer no relatório. Personaliza esse campo. Como vocês podem ver, eis aqui os formatos. Até há pouco tempo atrás, eu não sei se está dando para ver aí, o iCalendar aqui, eu também exportava para aquele calendáriozinho lá do Windows e do Linux também, aquele calendário mesmo lá do cantinho, né? Tem o botão iniciar e lá na outra extremidade, na parte de baixo, tem o calendário. Eu também consegui exportar de tal maneira que aquele calendário fosse importado ali no Windows e no Linux também. Até algumas versões atrás eu testei isso. Recentemente eu não consegui. Não sei se foi desabilitado isso aí. Gerando relatórios. Os relatórios do Task Juggler podem usar termos lógicos. O Rodrigo não está aqui. Para essa característica realmente também aproxima mais ainda o Task Juggler de quem programa. É bastante. Então, assim, termos lógicos. Aqui eu estou escondendo os nós folhas. E aqui eu estou dizendo, olha, desde que ele não seja Milestone, né? Então, essa linha pode ser difícil de você entender no primeiro momento, certo? Aceita funções também nos relatórios, né? Se determina, eu quero listar todas as tarefas desde que elas sejam filhas de fulano de tal. Ou que seja parente de Beltrano. Né? Se é folha, né? Eu consigo modelar as informações, as datas, o formato das datas, eu modelo facilmente. Dia, mês, ano, dia. Então, tranquilo. Vamos gerar um relatório. Relatório é difícil de fazer? Ele não é tão fácil, mas você faz uma vez só. Certo. Depois você exporta, você faz uma vez, depois você copia e cola para todos os outros relatórios, ó, não tem problema. Certo? Tranquilo. Esse aqui é um pedaço pinçado do relatório. Esse aqui, na realidade, é um relatório todo, mas eu pincei as informações. Então aqui, o cabeçalho do relatório, projeto, SERP, orçamento. As colunas que eu quero que apareça. Então vai ser o index, vai ser o nome, vai ser se ela está a quantidade de completude, né? E vai ser o custo. E eu poderia simplesmente botar a vírgula e colocar alguma outra mais. O formato do relatório, certo?
Porque você vai com o relatório, aí você chega e diz assim, tira o relatório, aí o relatório vem mensal. Não quero mensal, eu quero semanal. Aí ele vem em formato de semanas. Ou pode vir em formato de dias também. Eu vou mostrar aqui, rapidamente, uma dessas das diferenças que eu estou falando. E as unidades, se é em dias, se é em meses, né, também. Aqui é uma... Ele está dizendo que é para esconder os nossos folhas, né? Tal. Aqui é organize, organize, né? Arrume a sequência de baixo para cima ou de cima para baixo. Encontre, você pode colocar uma sequência também. Você personaliza a sequência. E você pode esconder os recursos, os atendentes, colocar suas tarefas, né? Também. Você pode abrir só determinados níveis. Olha, eu quero de todos os relatórios somente o primeiro nível ou o último nível. Então você personaliza também das tarefas, né? Só aqui lembrando, né? Vou aqui colocar no task, desculpe, no FreeMind. Vamos. Esse aqui basicamente tem esse primeiro nível e esse segundo, mas eu poderia daqui ter vários outros. Então eu poderia simplesmente tirar um relatório só com esse nível ou só com esse aqui. Eu poderia tirar só com esse aqui, desde que esse aqui não fosse no final. Ou seja, dá para você personalizar realmente fácil, fácil. Eu também posso exportar o projeto, certo? Quero exportar uma parte do projeto. Quando eu exporto a parte do projeto, eu mando lá para um outro líder de equipe. Olha, meu amigo, chegou alguma tarefa? Alguma pergunta, Vitor? Aí não. E eu posso exportar então esse projeto para outras equipes, para outros líderes de equipe trabalharem em cima disso. Task Juggler e a EAP, né? A estrutura analítica do projeto. EAP é um artefato básico do gerenciamento de projetos, né? O Task Juggler nativamente não elabora EAP, não elabora. A maneira que se contorna isso aí é utilizando o FreeMind, mas você tem que começar do FreeMind para o Task Juggler, né? Eu não consigo, a partir do Task Juggler, exportar para o FreeMind. Eu não consigo fazer isso. Exporto somente do FreeMind para o Task Juggler. Ele também, a característica do FreeMind enquanto EAP é estar aqui de lado, né? Certo? Você teria aqui as tarefas, então elas saem de lado. Para quem trabalha com EAP, geralmente é de cima para baixo, que nem um organograma. E eu posso, né, documentar o projeto, certo? Vamos ver como é que eu documento aqui. Eu tenho notas, cada tarefa tem uma nota. Eu posso colocar um textozinho, certo? Essa tarefa faz isso, né? E posso tirar um relatório só com isso. Eu posso também ter uma nota de status, tem um artifício de eu colocar o status naquela tarefa. Olha, essa tarefa... Nós tivemos problema, está com problema, alguma coisa assim. E eu tenho também um diário de acontecimentos, certo? Vou criando o meu diário e vou colocando lá e vou incorporando e pronto. E aí eu posso tirar posteriormente um relatório onde eu mostro, olha, daquela tarefa, quais são os itens do diário que mencionaram essa tarefa. Essa aí não, ok. Então... nós temos aí as tarefas, né? O diário dos acontecimentos. E aí nós colocamos que no dia 20 encontramos problemas, os problemas foram informados ao cliente e que dia 25 não foram resolvidos. Esse também é um relatório onde determinado recurso, né, determinado profissional que trabalha na área, desenvolvedor, digamos assim, ele anotou, olha,
eu trabalhei dia tal, tantas horas, eu trabalhei dia tal, outras tantas horas. Então assim você registra que aquela tarefa foi cumprida, né? Como eu disse antes, o forte do Task Juggler não é o gerenciamento. Esse aqui são artifícios de gerenciamento. É a parte de gerenciamento, né? O forte dele é gestão, né? O Redmine, eu acredito que tenha uma parte de gerenciamento mais sofisticada. Principalmente porque é uma ferramenta, o Redmine, no caso, é uma ferramenta web. O Task Juggler não é web. Só daí a gente percebe claramente que o gerenciamento, o acompanhamento não é o forte. E nós temos aqui cenários, né? Você elabora todo um conjunto de tarefas, dá a data dessa tarefa, coloca os recursos. Olha, se eu colocar esse recurso aqui nessa tarefa, vai levar tantos dias. E se eu colocar esse outro? Aí você vai colocando, vai registrando cenários diferentes. Aí você tira um relatório no final, dizendo, olha, o cenário tal terminaria quando tal o projeto? E se fosse o outro cenário, terminaria quando? Ah, eu agora quero um relatório comparando um cenário e outro. Como é que fica? Né? Então, assim, eu não vou entrar em detalhes aqui dessa... Vou. Né? Aqui, nós temos aqui uma determinada tarefa e nós temos um determinado cenário, certo? O cenário atual e o cenário de teste. Ah, não. Esse aqui já é um relatório. Essa aqui é a tarefa. A tarefa, olha, o cenário atual, ele começa no dia 10 e o cenário de teste, ele começa dia 20. Certo? Eu posso colocar dessa maneira e tirar um relatório posteriormente. Que essa parte de baixo é o relatório. Vamos passear um pouquinho aqui no nosso Task Juggler. Então, eu elaborei aqui um projeto onde nós temos vários relatórios. Eu vou passar primeiro sobre os relatórios e posteriormente a gente faz alguns comentários, certo? Então, desse lado aqui vem os relatórios. Eu posso exportar para CVS. Eu exportei e automaticamente ele já abriu aqui no editor de texto, no Gedit no caso, as tarefas que foram colocadas lá pelo CSV. Então eu posso realmente fazer isso facilmente. Eu posso exportar o relatório, exportando aqui nesse caso só as tarefas. Eu exportei as tarefas e ele automaticamente já abriu uma outra cópia do Task Juggler com todas as tarefas. Como eu pedi para exportar somente as tarefas e nenhum relatório, ele não tem relatório sobre as tarefas. Mas está aqui, esse aqui é o cabeçalho. Esse aqui é o calendário. Esse outro, vou ver se eu vou devagar, são os recursos, certo? Atendente 1, o coordenador, os equipamentos, o computador, o telefone. E finalmente nós temos aqui as tarefas. Olha, as tarefas tal, assinatura de contrato, ela teve início tal data, e a metodologia é a ZAP, né? Ou seja, é aquela que você dá uma data de início e diz deve demorar 2 dias, 3 dias. Então você tem no final os, como você pode ver aqui, capacitação dos usuários. Olha só, eu tenho que a dependência, eu dependo de implementação. E essa dependência, ela está sendo herdada por todas essas tarefas aqui. Esta, esta, esta e esta. Vê se tem mais. Tem. E mais esta aqui. Ok? Bom, é isso. Vou fechar aqui.
eu exportei alguns relatórios de HTML das contas, né? Então, assim, nesse relatório eu disse que o dia de hoje era o dia 7 de 4, se não me engano. Vamos ver aqui no calendário. Foi. Esse aqui é o dia de hoje. Ah, sim, o calendário aqui. Como vocês podem ver, tem aqui segunda, terça, quarta. Segunda não tem nada, terça não tem nada. Quarta-feira já tem, ó. Tem implementação, levantamento de requisitos e volume de uso. Então tá tranquilo. E hoje, o dia de hoje, é 7. O que é que nós vamos ter hoje? Implementação e testar o sistema. Senhor. Deve fazer pergunta. Na verdade, não é uma pergunta. Eu queria que tu, se pudesse, tu simulasse aí no teste de Juggler, né? Vamos supor que você, nessas atividades que você tem aí, nessas tarefas, elas estão todas encadeadas, certo? Uma dependendo da outra. Aí eu queria que... Como é que o teste de Juggler aí trata? Se você alterar a data de uma atividade no meio, se ele reflete lá no prazo final de todo o meu projeto. Queria, se tu pudesse demonstrar isso aí pra gente. Tá certo. Com certeza. Né? Se não refletisse, Ave Maria, não era uma ferramenta de gestão de maneira alguma, com certeza. Vamos fazer o possível para demonstrar, mas eu lhe garanto que ela reflete, certo? Então aqui, só prosseguindo aqui com os relatórios, relatório de custos, né? Olha, essa parte de custos é muito interessante. Eu não sei se nós teremos algum, se os projetos aqui do CER, eles acompanham o custo, mas seria interessante fazer isso. Eu sempre tive curiosidade de acompanhar um projeto onde tivesse essas informações. Caminho crítico. Pô, cara, como é que pode ter um projeto aí e não tem caminho crítico, né? O Task Juggler usa a seguinte filosofia: não é porque um projeto existe que o caminho crítico é aquele caminho onde é o mais longo. O Task Juggler não trabalha com essa filosofia. Ele trabalha da seguinte maneira: existe aquele caminho mais longo, mas eu digo lá no Task Juggler que se esse caminho longo, todas as tarefas têm uma folga de 2 dias, no início ou no fim, aí ele não considera aquilo ali como caminho crítico. Nesse projeto aqui, eu falei para o Task Juggler o seguinte: é esse aqui, no cenário geral, que das tarefas só serão críticas se o caminho lá, o encadeamento das tarefas, tiver uma folga menor do que 15%. Aí ele vai ter caminho crítico. Se o encadeamento das tarefas e todas as tarefas tiverem uma folga de 16% ou acima, certo? Então, não há caminho crítico. Então, nesse caso aqui, nesse meu caso, não há caminho crítico. Todas as tarefas têm uma folga acima de 15%. Aqui é um relatório de recursos, certo? O que está sendo utilizado, esse amarelinho aqui não está sendo utilizado. Ok? Esse roxo é o dia de hoje. Ó, como vocês podem ver aqui, esse relatório aqui é um relatório mensal e semanal, mas ele não é diário. Eu não consigo ver diário. Eu posso personalizar, né, esse... Opa, esse aqui é diário. 11, 12, 13, 14. Não, ele não é diário, é verdade. Ele não é diário. Esse 13, 14 é a semana. A 14ª semana. Ele não é diário, realmente. Nós já temos aqui um relatório bastante semelhante àquele, só que esse aqui é diário. Ó, esse aqui é o dia 22, 23, se não me engano. Sábado, domingo, 19, 20, perfeitamente. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta, sábado, domingo. Ok? Deixa eu ver qual é a diferença desse aqui.
estão os atendentes. Esse aqui é quando tem mais de um cenário. Olha só, esse aqui, os atendentes no cenário geral, uma diferença básica, que na 15ª semana eles vão trabalhar 18 horas homem. E aqui no cenário específico vão trabalhar 8 horas homem. Alguma coisa assim. Então, esse aqui é com cenário e este aqui é sem cenário. Tô colocando mais lento porque quando é pela primeira vez que as pessoas vão ver, né, a gente demora um pouquinho mais. E às vezes quem está falando e elaborando sabe mais rápido, né? Então eu tenho que me policiar às vezes. O status dos relatórios, um relatório de status, né? Nós temos que estar em progresso uma determinada atividade. Essa outra já teve início. Tem aqui as notas. Eu estou usando nesse relatório. Eu coloquei que ele colocasse as notas, que ele mostrasse as notas. E aqui eu acho que ainda não foi iniciado. Se não me engano, eu criei um cronograma de atividades a partir dos relatórios, né? Bobagem, né? Concluído 100%, 100%, algumas 88% e tal. Ok. Dos detalhes das tarefas. Onde eu coloquei por dia, né? E etc. Bom. Assim, é basicamente o mesmo relatório. E esses relatórios aqui são HTML, né? Como vocês podem ver, tá no campo do HTML. E no campo do HTML também é possível colocar isso aqui, que isso aqui será automaticamente exportado também para HTML. Então eu clico em algo e ele realmente vai chamar lá o relatório. Este aqui seria aquele recurso de exportar para os calendários do Windows e do Linux, certo? E nós temos aqui os relatórios que a gente geralmente ou imprime ou manda em formato de fotografia. Vamos ver então algo aqui. Vamos ver, o colega que fez a pergunta, nós temos aqui uma tarefa, que é essa tarefa aqui, se não me engano. Seleção do instrutor. A nível texto, como é que eu edito essa tarefa? Eu clico nela, botão esquerdo, aliás, botão direito, desculpe, editar a tarefa. Ele me abre no arquivo texto exatamente no local. Ora, meu amigo, aqui então, está aqui o nome da tarefa, seleção do instrutor, é um custo. Ele está usando determinado calendário. Eu aloquei o atendente 3. Ele começa dia 18/4 e tem um esforço de 2 dias. Pronto, deixa eu ver atendente. E nós temos aqui no treinamento que ele depende da seleção do instrutor, né? Como estava claramente lá. Vou voltar. Essa tarefa só será executada se essa aqui for terminada. Eu só consigo treinar se o instrutor for selecionado. Então vou editar. Olha, essa tarefa estava programada para 2 dias. Eu vou colocar 7 dias. Então, essa aqui foi alterada. Vamos ver se ela foi mesmo. Ela está aqui. Ela será startada no dia 21/4. Eu vou voltar. 21/4. Eu vou voltar aqui para o esforço de 2 dias. O treinamento agora vai começar dia 19/4. Eu não sei se ficou claro. É um exemplo simplérrimo.
mas assim, ele repercute em todo o projeto, certo? Sem problemas. Se não fizesse isso, tá acabada a ferramenta. Bom, vamos ver como é que fica no papel esse gráfico aqui. Eu posso chegar e imprimir. Vou imprimir aqui naturalmente para PDF. Uai. Vou imprimir para PDF. Pronto, Deus queira. Só não sei onde é que vai esse negócio. E vou imprimir. Ah, sim. Ele vai gerar enquanto prints.ps. Eita, meu Deus do céu. Olha, pessoal, eu não sei onde é que ele imprimiu. Mas ele... eu acho que vai demorar um tempinho. Eu vou deixar isso aqui pro final, tá? Documentos. Não sei onde ele colocou, não. Vamos ver aqui. Nas documentos. Aqui. Pasta PDF. Vamos ver se é essa. Pronto. Perfeitamente. O Vinícius aqui colaborando aqui. Então. Ele imprimiu aquele relatório. Ele colocou no primeiro momento essas informações. Colocou aqui um menuzinho, né? A tarefa está em progresso, como é que está e não está. E aqui na segunda página, ele imprimiu as coisas. Né? Fica legalzinho, certo? A gente pode fechar isso aqui e imprimir novamente. Só que para imprimir novamente, a gente pede aí pelo menos para ele jogar na mudança fotográfico e não retrato. Só que eu não sei mais como fazer isso. Bom, vou deixar para outra ocasião, tá certo? Mas se você imprimir em modo fotográfico, paisagem, desculpa, em modo paisagem, ele completa melhor. Sim, outro detalhe é que esse aqui eu imprimi em formato de... Esse aqui é um cenário e esse aqui já é outro, pessoal. Esse aqui é um determinado cenário. Observe que o que muda, se não me engano, é esse aqui, ó. Muda um pouco. Então, um determinado cenário. Então, qual é a grande questão do líder de projeto? É ficar analisando esses cenários aí. E qual é que é o melhor? Como vocês podem ver também, todos esses campos aqui são personalizáveis. Ó, o início, o fim, o esforço, a duração, quanto que está completo de cada tarefa, qual o custo de cada tarefa, qual a receita de cada tarefa, e ele dá essa informação aí de caminho crítico, certo? Essa informação eu não conhecia. É um valor... elaborado por um algoritmo aí, que eu não sei o nome. PERT, eu não sei. Realmente tem um algoritmo que calcula esse número aí. Certo? É realmente uma informação... Eu coloquei aqui mais por curiosidade. Eu não entendo como é que o algoritmo chega nesse número, não. Mas tem essa informação. De novo, só muda os campos. Pelo menos que eu lembre aqui, só muda os campos. Certo? Lista dos recursos. Essa aqui listou somente o recurso. Para cada tarefa eu listei o recurso. Pronto. Um resumo dos recursos. Olha, tá aqui os recursos, eles estão ocupados nesse dia aqui, nessas semanas, aliás, né?
estão sendo usados aqui. Esses aqui, por exemplo, computadores, não estão usando de jeito nenhum. Os equipamentos como um todo estão usados de jeito nenhum. Agora, o treinamento de vídeo deu um gás danado até aqui. Depois não fez nada. E etc. Continua de recurso também. Esse aqui foi só o resumozinho mesmo do Gantt, né? Orçamento, certo? Nós temos de orçamento aquela ali que é bem melhor. Account. Pronto. Essa aqui é bem melhor de orçamento. Eu coloquei somente duas contas de custo e de receita, certo? E nós temos exportar para XML, certo? Olha, pessoal, ele gerou, certo? Eu não tenho domínio sobre XML, a integração com outras ferramentas, não tenho domínio. Agora, sei que ao exportar para XML, você flexibiliza para outras, para integração com outras ferramentas. Então, assim, fica, é o caminho, né? Então, tentei buscar aqui a demonstração com outras, a demonstração do Task Juggler, né? Coloco aqui o meu contato, ramon.vinas, né, @serpro.gov.br. Acho, creio que a parceria Task Juggler Redmine é uma parceria, e também FreeMind, é muito interessante a união dessas três ferramentas. Elas basicamente já estão com um nível de integração legal do FreeMind, que é o Mapas Mentais, né? Esse aqui você exporta daqui para o Task Juggler, daqui você exporta para o Redmine, que faz o gerenciamento com as equipes. Existe um plugin já para isso. Eu não tenho conhecimento do Redmine, então eu não testei o plugin. Tá o desafio lançado aí para quem se propõe isso, certo? Enfatizo que realmente Task Juggler tem determinadas características que são bastante peculiares, uma curva de aprendizado inicial alta e depois bem mais fácil do que os outros, assim, copiar, colar, certo? E deixo aí o meu contato, desejando tudo de bom a todos. Caso alguém tenha alguma pergunta, esse é o momento. Nós já temos uma pergunta ali. Jovem, por favor. Queria que se pudesse demonstrar como é que é feita assim, tipo, validação de dados. Por exemplo, como é textual a entrada das informações, se eu colocasse uma data inválida, entendeu? Ou se eu fizesse uma associação, uma dependência com uma tarefa que comece, esteja com uma data definida antes daquela que eu estou fazendo aquela ligação. E você comentou que assim, o acompanhamento não é muito assim, da ferramenta, né? Então, como é que seria assim, para eu acompanhar, por exemplo, o progresso físico de uma tarefa, né? O quantos por cento ela está concluída? Se tem como eu fazer isso no Test Juggler, ou seria já essas outras ferramentas associadas, como Redmine, Dot Project, por aí vai. Olha, primeiro, assim, o meu grande objetivo é apresentar essa ferramenta como mais uma alternativa. Essa é fundamental aí o meu grande objetivo, né? Essa ferramenta, ela tem que ter uma maneira de acompanhar o projeto. Não tem como você somente elaborar o projeto sem ter nada de acompanhamento das outras pessoas terem alguma integração para que o sucesso seja registrado aí ou não, né, do projeto. Então, assim, de fato, na minha opinião, o Task Juggler, o forte dele não é acompanhar o projeto, não é gerenciamento do projeto, das equipes. Não é o forte dele. Agora, ele fornece informações para isso. Os mecanismos
de você acompanhar, de fazer o acompanhamento das tarefas, pode ser da seguinte maneira. Você pode simplesmente, numa determinada tarefa, aqui nesse testar o sistema, eu posso chegar em editar, testar, e posso colocar aqui textualmente que complete. Quando eu começo a escrever determinadas características, o sistema, depois de três letras, né, ele já me joga um conjunto de possibilidades. Certo? Então aqui, eu realmente quero que eu estou dizendo que ele está 100% completo. E aí essa informação tem uma autoridade maior do que a data de início do projeto ou a duração. Eu registro que a duração é aquela, que o atendente é aquele, que o funcionário que está alocado é aquele, aquilo ali vai ser uma informação que vai ser utilizada nos custos do projeto e no horário de trabalho daquele funcionário. Mas eu estou logo dizendo de antemão, olha meu amigo, está completo 100%. Eu posso fazer esse tipo de acompanhamento. Posso também, através de arquivos de inclusão, colocar o seguinte, olha, é uma informação, não de recurso, mas de recurso, mas da tarefa. Eu posso dizer, olha, a tarefa tal está concluída, certo? Seria mais ou menos aqui mesmo. Eu poderia incluir a informação. E como é que eu poderia incluir essa informação? Quando eu tenho um projeto, não é um texto, não é um arquivo texto, pode ser vários arquivos textos. Nesse caso aqui, por exemplo, eu tenho quantos arquivos textos? Eu tenho o projeto, que é este, e tenho dois arquivos textos, as tarefas e os recursos. Mas eu poderia ter essas tarefas divididas em mais dois, três e tal. Eu poderia, num outro CSV, alguma coisa assim, usando uma outra ferramenta, dizer que aquele arquivo ele poderá ser acessado e editado por outro líder de projeto. E quando esse outro líder de projeto fizer essa alteração, dizer, olha, está concluído, pronto. Então, assim, automaticamente, quando eu compilar novamente, aperto F9, ele compila, vai ser concluído. Essa tarefa bem aqui, que é de treinamento, eu vou aqui editar e dizer para ela, meu amiguinho, complete 100. Ó, ela já aqui, já trouxe o tracinho de completa, certo? Não sei se está dando para ver aí, certo? Quando está cheinho, né, o azul tem uma lista preta no meio, é que foi executada. Então, realmente não é o forte. Porque qual seria o ideal? O líder de projeto pegar a tarefa, delegar para um desenvolvedor, o desenvolvedor receber isso em web, pegar na web e dizer, está concluído. Automaticamente isso aí aparecer com a informação lá para o Task Juggler. Hoje, eu não dá para fazer isso. Aí eu vejo a integração, alguma coisa de integração entre Task Juggler e Redmine. Por exemplo, o líder de projeto, ele tem que ter um momento e uma ferramenta onde ele se debruce sobre as várias possibilidades de executar aquele projeto. Essa é que é a questão. Aí ele pegou, olha, vai ser assim, ele elencou isso aí ele pega isso aí, exporta para o Redmine, e o Redmine faz isso. O Redmine é próximo do Dot Project, né, que talvez seja mais comum e de conhecimento de todos. E aí o Redmine faz isso, olha, vai para o web, volta e resolve tudo isso. Uma outra integração que eu não vejo, a não ser de forma manual, é com a alta liderança. Como é que está a situação do projeto tal? Né, ele não quer saber se o cara trabalhou ou não trabalhou, se uma equipe lá está com problema, ele não quer saber isso. Ele quer saber o seguinte, meu amigo, quanto por cento do projeto tá concluído? Ó, só 20%. Ele só quer saber disso. Né? E aí é uma integração. O ECAR, por exemplo.
Eu, pelo menos, acho que hoje a integração do ECA e do MS Project é manual. Não tem uma integração. Alguém vai lá no ECA e diz, ó, tarefa tal, está 20% concluído, 30%. Né? É assim que eu estou vislumbrando. E eu, pode ser que outras pessoas elaborem outras maneiras. Mais alguma pergunta, Vitor? Jovens, então nesse momento eu desejo a todos um bom dia, né? Logo após as minhas palavras, o Vitor quer falar também. Então, por favor, aguardem só um pouquinho. E estou às ordens. Vou colocar novamente aqui o meu e-mail disponível. Certo? E agradeço a todos pela atenção. Bem, pessoal, esse foi um evento do Comitê de Implementação de Software Livre do Governo Federal. O CISLI investe em capacitação através de palestras técnicas e cursos como forma de enraizar o software livre como melhor opção a ser adotada pelo Governo Federal. A gente agradece a presença de todos no auditório, dos que assistiram pelo streaming livre e ao palestrante, o Ramon. Os próximos eventos que estão agendados do FISLI são um treinamento sobre administração de Linux em São Paulo, de 13 de junho a 17 de junho. O PHP Day, que acontecerá em Brasília, organizado pelo Comitê de Software Livre de Curitiba, juntamente com a comunidade PHP, será de 31 de maio a 1º de junho. E no dia 11 de julho, terá uma palestra do CISLIS sobre análise e modelagem de negócio. Interessante também. Obrigado aí pela presença de todos.